Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Priscila no vídeo de hoje, estou aqui então mais um vídeo de volta no GTA V de PC pra gente dar uma olhada em mais um mod. O mod de hoje aqui é dele, cara, do Esquadrão Suicida, Deadshot, o pistoleiro, sei lá, como queiram chamar. Saiu então um mod aí pro dele, né, pro GTA V. E, cara, tá bem da hora, tá, galera? Tá muito parecido, cara. Vamos pousar aqui, porque nem voa aqui no GTA, né, GTA, cara? Pousou direitinho, certinho, cara. Ó, vou mostrar aqui então pra vocês. Ó como é que tá, galera. Tá muito bem feito. Eu tô usando o controle aqui, porque eu prefiro pra usar sniper. Tá vibrando pra caramba, cara, porque tá chovendo, né? Ó, tá bem parecido a roupa dele. Deixa eu colocar aqui mais claro, porque a gente não consegue enxergar direito, né? Deixa eu colocar aqui o tempo mais claro. Deixa eu colocar... Tá bom, né? 8 horas. Vamos voltar aqui. Ó, tá bem parecido até, né? O rosto dele ali e tal. E, enfim, o link desse mod vai estar na descrição. Obviamente também todas as informações do autor também vai estar aí, pra quem quiser conferir o mod. E cara, eu instalei outro mod aqui também, que eu já trouxe pra vocês em outro vídeo, que é tipo o efeito do Max Payne, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui, que eu acho que é perfeito pra usar com esse mod. E é de outro autor, obviamente todas as informações dele vai estar na descrição também. Cara, é bom eu ir pra um prédio, eu já sei pra onde a gente vai. Vamos aqui, ó, deixa eu ver. Teleporte... É, a altura aqui, né? Tuts. Vamos aqui no Maze Bank. Aqui é elegante, né? Vamos ver aqui. Vamos... Ah, cara, com esse tempo não vai dar muito certo, né? Agora vai dar certo, né, amigo? Vamos com a polícia. Vamos. Ó, eu vou mirar aqui. Vamos ver se eu consigo acertar o tiro. Para aí, helicóptero. Para aí, ó. Vê o efeito, hein? Cara, não pegou, não. Ah, não pega nem helicópteros, não. É só... Esqueceu, né? Vamos saltar aqui, porque ele consegue mesmo, né? Vamos lá, ó. Vamos descer aqui. Eu tô usando a habilidade de voo, né? Vamos descer aqui, cara. Desce, ó. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Vamos descer aqui. Eita, bexiga. Consegue, né? Infelizmente, esse mod não funciona com aviões, né? Só no carro mesmo. Vamos atirar aqui. Ô, trouxa, para eu. Ó, vem esse cara, né? Ó. Ó, agora apareceu o nomezinho ali, ó. Fica quieto, animal. Deixa ele aparecer. Vai, mano. Ó, ó que massa. Olha isso. Muito louco, cara. Do Max Payne, né? E tem esse efeito. Um cara fez aqui também pro GTA V, cara. Melhor, um dos melhores modos, assim, que eu achei. Muito da hora esse mod aqui. Pro GTA V, ó. A gente vê o percurso. Nossa, se salvou, hein, amigo? É o Flash, é? A gente vê o percurso aí da bala, né? Deixa eu ver onde tem outro... Cara aqui atirando em mim. Ô, animal, tá sozinho aí, é? Não consegue, né? Nossa, vamos ver se desse aqui vai escapar, hein? Bora, mano. Oh, escapou, não. Ah, cara, como ele não tem, assim, um... Né, um grande... Tipo, flash, poderes, digamos assim, super poder. Então, vamos... Ó. Já era! Na cara! Quanta deselegância! Ó, esse mod tá aí na descrição também, tá? Pra quem quiser... Se quiser baixar também, tá na descrição, é bem simples. Só colar na pasta script a instalação dele. Ô, mano, e tu? Morreu! Morreu! É bom do alto de um prédio, assim. Fica bem da hora, só que consegue, né? Vamos ver outro cara aqui. Morre, animal! Morre, mano! Aqui não, né, Priscila? Ó, certeiro, hein? Show de imagens! Tinha que falar galvão bueno disso, né? Sei lá, cara. Vamos ver os carinhas aqui. Não conseguiu, né? Eu queria dar um collateral. Deixa eu ver se eu consigo. Vai, mano. Fica um na frente do outro. Vocês são burrão? Cadê? Não vai ficar um na frente do outro, né? Vocês não conseguem, né? Tem uma anta aqui. Já vai morrer também. Eu acho que com armas normais não funciona, cara. Não funciona, não. Pelo que eu lembro, não funciona. É só sniper mesmo. É só sniper. Essas armas aqui não funcionam, não. Até porque tem que ser um tiro só, né? Pra ficar na elegância. Nossa, vamos pegar esse. Ó, oh, que coisa bonita. Que elegância. Muito da hora. E o mod em si dele tá muito bem feito, né? A roupa e tal, a skin, né? Tá bem da hora, cara. Bem da hora. Bem feito pra caramba. Eu não fui ver ainda esse produto suicida, cara. Me julguem. Mas eu vou assistir. Aqui ainda tá em cartaz. Eu acho que tá em todo o Brasil, né? Eu vou assistir, cara. Porque eu quero... Eu gosto pra caramba. Né? Né, cara? Morre, mano. Pegou no bracinho, né? Que elegância, que deselegante. Mas enfim, galera, tá aí então
mais um mod aqui pro GTA V. Esperei que vocês tenham gostado. Como eu falei, o link do mod tá aí na descrição para quem quiser baixar. Ele chegou aqui então em Los Santos para assassinar as pessoas, né? Tem até o Joker também, é o Coringa, né? Do Esquadrão Suicida também tem. E tem também a versão normal aí no canal. Esquadrão Suicida eu acho que não tem não, mas a versão normal tem. Enfim, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, como sempre, não esquece de deixar aquela avaliação e conferir também as informações do autor aqui na descrição do vídeo. E é isso. Valeu mais uma vez e tchau. Até o próximo vídeo.